Neste encontro de profissionais da Secretaria e do Departamento de Vigilância em Saúde de Pato Branco são discutidas estratégias para a prevenção. A intenção é não deixar a doença se instalar como ocorreu no início desse ano. Pato Branco teve mais de 5 mil casos da doença no ano epidemiológico, da metade do ano passado até a metade deste ano. No novo ano, de julho para cá, ainda não houve casos confirmados, apenas suspeitos. Mas no Paraná a situação preocupa. Tivemos óbitos no Paraná, no norte, e na região de Foz do Iguaçu. É, estamos preocupados, sim, o estado de, deixou um alerta. Tem um outro tipo de vírus também, que é o tipo 2. Aqui em Pato Branco só circula o tipo 1. Então é algo preocupante também, porque, junto, quando tem dois tipos virais que circulam juntos, pode vir a correr dengue hemorrágica e choque. Né? Com a chegada das chuvas de verão, e temperaturas mais elevadas, a presença de lixo e recipientes jogados em lotes baldios, o clima fica favorável à proliferação do mosquito transmissor. A temperatura de eclosão é 20 graus, então quando chega a temperatura da água de 20 graus, normalmente ocorre a eclosão vetorial. Né? E isso tem tido bastante eficácia nos últimos tempos, a gente tem notado isso, que cada dia vem evoluindo mais rápido a multiplicação do vetor. E também a questão do, da, da introdução do, do vírus no, no, no município, né? Tra, causando a, a dengue propriamente dita. O município diz estar preparado para enfrentar a doença, mas o melhor é prevenir. A gente já está preparado para isso, né? tanto é que o, o município se organizou com a questão de medicamentos, de tratamento. É, já estamos preparados também caso venha acontecer, mas você sabe, uma epidemia. É, mas, independente disso, né, para não ocorrer epidemia, não deixar ocorrer eclosão vetorial, é a questão do mosquito. Né? Se a população se sensibilizar à frente a isso, limpar suas calhas, cuidar onde ocorre depósito de água, é, banheiros inutilizáveis, lugares onde fica bastante é, em casa, ou lixo, ou dejetos que ficam acumulando água, vai ocorrer proliferação vetorial. E, e tentar principalmente com a ação dos agentes. Né? E os agentes não param o trabalho neste período que a maioria dos servidores públicos está de recesso. Elas percorrem as ruas dos bairros para verificar e orientar. Olha, choveu, parou água, pode estar acontecendo de estar criando o mosquito, né? Então sempre que for jogar casquinha de ovo, macetar, ela quebrar e para não estar acontecendo essa situação, né? Olha, tem, temos bastante aqui, ó. olha. olha. Deixa Aham. Assim, uhum. Ainda não tem larva, mas pode vir a ter. É. Ok? Essa hum. noite, daí não... A senhora estava me dizendo que quando chegaram os agentes, a senhora já estava limpando hoje? É, quando elas chegaram, eu já estava começando a tirar as águas que estavam paradas, né? Porque é. eu trato os passarinhos, daí fica a bacia virada, né? Daí tinha água e eu vim tirar. Sempre quando chove, a senhora já faz serviço? Ah, eu já faço. Todo dia, de manhã cedo, eu já venho pois fazer. Dá. Ah, eu cuido bem, ó, minhas plantas não tem pratinha nada, tá tudo sem para não deixar a água parada. As agentes foram muito bem recebidas na casa da família Dal Bosco no bairro Menino Deus. Nós cuidamos aí, porque é interesse nosso, né? Agora é, é importante porque tem gente que não está tá nem aí com, a, né? Depois que, que. dá dengue? É. Daí você sempre recebem bem os agentes? Né? Nossa, graças a Deus, não. Eles estão fazendo o trabalho deles e é, eles estão cuidando de nós. Né? Rodrigo chama a atenção para os sintomas da dengue. Então, começa com dor de cabeça, bastante prolongada, dolorida, cansaço bastante. O dengue já fala que a pessoa fica dengosa, articulações, dor nas articulações, dor muscular, a pessoa febre, há um pouco de mialgia, né, que a gente chama que é dor muscular, também no, algumas sintomas de... de é, de, ânsia de vômito ou algo assim, diarreia, é, sintomas de, de virose propriamente dita.